Olá, muito boa tarde para você que está ligado no perfil do Povo Online aqui no Facebook. Eu sou Ítalo Coriolano e nós estamos de volta com mais um Live Política. E nesta tarde de quinta-feira eu recebo o editor executivo do Núcleo de Conjuntura aqui do Jornal Povo, Walter Jorge. Muito boa tarde, Walter. Boa tarde, Ítalo. Walter, a nossa pauta mais uma vez, né? Tá ficando até repetitivo, mas a gente não tem culpa, gente. A galera lá de Brasília realmente está fazendo muita coisa De errada. Brasília e local também, Brasília, né? local, enfim. Santa Catarina, mas eu vou destacar para vocês agora quais são os nossos assuntos, os nossos quatro temas do bate-papo desta quinta-feira. A primeira foi uma decisão do ministro do STF, Luiz Fux, de autorizar operações nas propriedades do ministro da Agricultura, Blairo Maggi. Blairo Maggi é acusado de realizar obstrução de justiça. Já já a gente explica em mais detalhes o que aconteceu. O segundo tema do nosso encontro de hoje é a denúncia do Procurador-Geral da República, Rodrigo Janot, contra o presidente Michel Temer, que já está aí prontinho, está no forno. Nas próximas horas ele deve apresentar ao STF e não deve poupar também a cúpula do PMDB, né? Eles integrariam, segundo as investigações, o chamado quadrilhão. E também deve entrar aí nesse conjunto de denúncias o empresário Joesley Batista, já que ele perdeu a proteção que ele havia, né, penal por conta da delação premiada, cujos benefícios foram cancelados. O nosso terceiro tema, saindo ali do círculo de Brasília e indo um pouquinho mais para baixo, para Santa Catarina, o reitor da Universidade Federal de Santa Catarina, Luiz Carlos Conselheiro de Olivo, ele foi preso, acusado de desviar cerca de 80 milhões de um programa de ensino à distância lá do estado de Santa Catarina. E para finalizar, a gente sobe um pouquinho e vem aqui para o Ceará. O Ministério Público de Contas do TCE pediu a suspensão e a devolução de verbas referentes ao auxílio moradia que foram recebidos pelos desembargadores afastados Francisco Pedrosa e Sérgio Miranda. Muita coisa, né, Gota? Bastante. Eu, como você vê, é um noticiário mais meio policial, meio político, né? Isso. Vamos começar por Brasília, né? O furacão da Lava Jato não para, parece que está sempre mais forte. É uma notícia ruim, mais uma vez, para o presidente Michel Temer, né? Um ministro muito importante do governo dele, Blairo Maggi, teve aí as suas propriedades, as suas residências, alvo de operações de busca e apreensão da Polícia Federal. Ele é acusado de realizar obstrução de justiça, de tentar comprar silêncio de pessoas que eram do governo dele, né? Para que não envolvessem ele numa denúncia referente ao chamado mensalinho, né, um esquema que existia em Mato Grosso para a compra do apoio de parlamentares na Assembleia Legislativa do Estado. Ele teria inclusive pago recursos ao ex-ministro da Fazenda lá no Mato Grosso, Éder Moraes, para que ele ficasse em silêncio, e também articulado várias outras ações que são entendidas como obstrução de justiça, como contratar o mesmo advogado para várias pessoas acusadas, enfim. E essa operação, ela é fruto também de delações premiadas de dois nomes importantes: do ex-governador Simval Barbosa, que sucedeu Blairo Maggi no comando do estado do Mato Grosso, e também a delação do chefe de gabinete de Simval, Silvio César Correia. Vocês já devem ter visto aí, inclusive nas redes sociais e na própria televisão, imagens, né, desse chefe de gabinete entregando recursos a deputados lá do Mato Grosso. Walter, Michel Temer, como é que ele consegue ter um nível de tranquilidade nesse momento, né? A PGR preparando a denúncia, Blairo Maggi tendo aí as suas propriedades fiscalizadas pela Polícia Federal. O governo agora, primeiro, ele demonstra cautela, ele prefere não ter nenhuma posição mais firme em relação a Blairo Maggi especificamente. Quem pode agir diferente porque tem o próprio presidente, né? Se o presidente aplicar esse critério de ser vítima de uma ação, determinar afastamento, ele tem que se afastar, né? E isso não está nas cogitações dele. Então, só resta ao presidente, até pelo exemplo dele, ter essa cautela. E outra coisa é que é um ministro importante, né? É um ministro, por exemplo, o agronegócio, a gente sabe o quanto ele é fundamental hoje para a economia brasileira e como está sendo nesse momento fundamental para a economia, para esse processo de recuperação que o governo e o próprio presidente tanto ressaltam, né? Então, nesse momento, ele abriu mão desse ministro, que é um grande líder do agronegócio. A gente tem que lembrar que é o maior plantador de soja do mundo, quer dizer, um nome muito respeitado na área, mas que deixou, pela sua experiência política, ele foi governador do Mato Grosso duas vezes,
E deixou esse problema, quer dizer, essa grande denúncia de, agora, uma denúncia fundamentada por duas delações premiadas, como você disse, e por alguns fatos que o ministro Luiz Fux, que não é daqueles ministros mais, né, mais efusivos, né, sentindo, é muito cuidadoso na hora das decisões, disse que os indícios encontrados são veementes, né? Então esse veemência, essa adjetivação dele é certamente no sentido de mostrar que o que fundamentou a decisão que ele tomou hoje, que foi uma decisão drástica, foram 60 e tantos imóveis, incluindo o apartamento funcional do ministro, que é senador licenciado, né? Ele ocupa um apartamento de senador, e esse apartamento também foi visitado pela Polícia Federal. Então, assim, foi uma medida drástica, uma medida forte, que atinge um ministro importante e que ao governo só resta fazer o que o presidente, ou enfim, o Palácio Planalto faria. Iria esperar os acontecimentos, não tomaria nenhuma decisão nesse momento, irá acompanhar. Agora, é uma situação muito difícil a que está submetido o ministro Blairo Maggi. Por mais que ele já tenha soltado nota, negando e tudo, mas lembrar que também essa operação varreu o Tribunal de Contas lá do Estado pelo mesmo processo, né? Sete conselheiros, cinco foram afastados pelo ministro Luiz Fux, que também é uma medida muito drástica, que dá uma noção do tamanho da situação encontrada e existente política no Estado. É um quadro semelhante, inclusive, ao Rio de Do Janeiro, Rio de né? Janeiro. Esse Só que o Rio de Janeiro foi consórcio, todo, né? só que foi Só todo. um apenas que Esse escapou. consórcio de quem devia fiscalizar, no caso do TCE, né? Juntamente É, com o aí Poder Executivo. era um mensalinho que atingia, que beneficiava todas as áreas para manter o governo tranquilo, né? Enfim, agora é mais um escândalo grande que, em princípio, circunscrito ao Estado, mas atinge, primeiro, o partido do governador, do presidente Michel Temer, né? Mais um caso envolvendo o PMDB, que o Silval Barbosa foi prefeito da capital e depois governador, e é um nome forte do PMDB, né? Então chega de alguma forma ao partido e atinge o governo, porque não é um ministro qualquer que tá no olho do furacão, né? É um ministro, como eu já disse, importante, importante tanto do ponto de vista político, como do ponto de vista mesmo gerencial, administrativo, que é um setor, eu diria, que fundamental para esse esforço do governo enquanto a economia, enquanto a política, né, se destrói a cada dia, a economia vai tentando segurar o país. E esse é um baque que o governo tem que administrar com muito cuidado para que, finalmente, a política não consiga contaminar a economia, que é uma coisa que até agora este governo, pelo menos, tem conseguido evitar. E o agronegócio também, gosta, ele está muito representado no próprio Congresso Nacional. Então, a influência de Blairo Maggi também para conseguir o apoio desse grupo no Congresso é Lembrando que importante. a própria operação de hoje também chegou ao gabinete de um deputado lá do estado, né? Deputado federal. Uma situação bem complicada, realmente. Vamos agora falar das últimas derradeiras flechadas do Procurador-Geral da República, Rodrigo Janot. Segundo informações, a denúncia já está pronta. E vai incluir não só o presidente Michel Temer, mas também a chamada cúpula do PMDB, que integraria, segundo informações do Ministério Público, o chamado quadrilhão, né, que inclui aí o atual chefe da Casa Civil, o secretário Da da presidência. Presidência, enfim, pessoas que inclusive já estão presas, enfim. Walter, e também é importante ressaltar que deve ser incluído na denúncia também Joesley Batista, né, por conta aí da suposta omissão de informações durante a sua delação premiada. Ou seja, Walter, a decisão de ontem do Supremo Tribunal Federal de negar a suspeição de Rodrigo Janot, ela realmente abriu esse caminho para que o Procurador-Geral da República apresente essa denúncia. Até porque ela foi tomada por unanimidade, né? Não é só a decisão do Nove STF ter votos. mandado, né? Mas todos os 9 ministros que votaram, votaram em favor do Janot, contra a suspeição, incluindo o ministro Alexandre Moraes, que já foi colocado, era ministro da Justiça do presidente Temer, foi colocado lá por ele, poderia, né, nesse momento, ter algum tipo de dúvida. Não teve. O voto dele foi claro, acompanhando o relator, Edson Fachin. Então, assim, foi uma decisão forte em favor, né? Inclusive o ministro Gilmar Mendes, que era esperado e não foi, mandou dizer que não foi porque não havia divergência. Ou seja, se ele estivesse lá, ele também teria votado pela. Só os momentos realmente que por esse essa Isso. briga com o Janot Poderia poderia divergir, isso. né? Por
desentendimento pessoal com o procurador, mas mesmo assim ele talvez evitou votar para poder estar, mas disse que se estivesse lá, teria, inclusive explicou a ausência dele nesse sentido, que não haveria discordância em relação à decisão petrolífera. Então, isso, evidentemente, essa denúncia já estava praticamente pronta. Agora, esse fator político dá um novo gás, né? Lembrando que o Janot só tem 2 dias úteis agora, tem hoje e amanhã para encerrar o seu mandato. Segunda-feira já será a posse e o começo de gestão da procuradora Raquel Dodge. Então, virá forte, virá, como se diz, atingindo não apenas o tema, mas toda a cúpula, inclusive os dois que despacham com ele no Palácio do Planalto, né? Quer dizer, vai ele e os dois vizinhos de sala, o Moreira Franco e o Eliseu Padilha, né? Que são nomes que todo mundo sabe. E esses que estão presos, né? É o cérebro do governo. É o cérebro, seria mais o Gedel, que não deixou de ser cérebro porque foi preso, né? E o Rocha Loura, todo esse pessoal aí. Então, é uma situação muito complicada. O governo terá muitas dificuldades dentro do Congresso, isso já está dito. Ontem, inclusive, hoje houve um evento público e um desentendimento muito forte entre o vice-presidente da Câmara, que é do PMDB de Minas Gerais, Fábio Ramalho, e o articulador político do governo, o ministro Antônio Bassaí, que é do PSDB de Salvador, com termos grosseiros de um contra o outro, à vista de todos. Então o clima está muito ruim para o governo. O governo ainda tem, vamos dizer assim, dívidas da primeira votação que ele não cumpriu. Então há uma insatisfação grande. O governo, principalmente o presidente, e o presidente Michel Temer tem elevado muito o tom de sua voz, fez um discurso duro ontem, exigindo praticamente de seus aliados, de seus líderes e dos seus ministros que defendam o governo, defendam basicamente a ele, né? Queixando-se na entrelinha, que muitas vezes as pessoas ficam caladas diante do que se diz contra o governo. É muito difícil, né? Defender é difícil defender o indefensável, né? Então, mas ele cobrou, fez essa cobrança durante uma reunião e hoje falou em abuso de autoridade no que foi, num evento lá no norte, né? Lá em Tocantins. Isso. O que foi visto como um recado para o Rodrigo Janot, o Procurador-Geral da República ainda. Então, assim, o governo claramente está numa postura muito má. A nota que ele divulgou nos últimos dias também foi uma nota muito dura. Então, o governo está numa nova estratégia, quando uma estratégia de enfrentamento, de fato, enfrentamento muito forte, nesse momento do Procurador Rodrigo Janot, né? A gente não sabe como é que vai ser a partir de segunda-feira, porque aí quem vai tocar, mesmo que a denúncia seja apresentada agora, quem vai tocar tudo isso é a nova procuradora, que tem outro perfil, pensa diferente do Rodrigo Janot, já expôs isso, expôs inclusive na campanha, talvez tenha sido determinante para ela ser na lista escolhida, né, pelo presidente Michel Temer. Então a gente vai ter, como tem tido nos últimos dias no Brasil, dias muito tensos, o governo terá uma dificuldade muito grande dentro da Câmara, algo maior do que ele teve na primeira para reverter esse processo, e a gente tem uma perspectiva aí de uma crise política, infelizmente para nós que gostaríamos, nós cidadãos, né, que gostaríamos de um país um pouco mais calmo para poder ver se acelera esse processo de saída da sua crise na área econômica. Essa não é a perspectiva que se desenha, não. Se desenha mais agravamento da crise. Agora, Walter, avalia-se que todo esse desgaste que o Rodrigo Janot sofreu por conta do novo áudio, né, que mostrou que teria havido omissão de informações, que Joesley e Wesley Batista teriam recebido benefícios demais, a própria participação, suposta participação de Marcelo Miller, com atuação dupla, tanto no Ministério Público como articulando a delação premiada dos irmãos Batista, que todo esse desgaste, todos esses erros da Procuradoria fortalecem tanto esse discurso mais virulento, digamos assim, do Presidente da República, né, de ir para o enfrentamento. Ele acabou pegando essas falhas da Procuradoria para tentar se fortalecer, para tentar engrossar o seu discurso, como também avalia-se também que no próprio Congresso essa falta realmente de total credibilidade na Procuradoria também ajudaria o governo. Você acredita que essa situação pode pesar para um lado mais positivo para o governo? Não, eu acho, primeiro, eu não acho que haja problema de credibilidade da Procuradoria. Há alguns erros que eles cometem, que fazem parte. A gente está num processo em que, lamentavelmente, os erros estão sendo cometidos acima do que... Agora, o grande erro, está claro, os indícios contra o presidente são muito fortes, né? Então acho que o grande erro foi o presidente. Se a gente imaginar que o episódio, por exemplo, do Gedel, maior apreensão da história da Polícia Federal, 51 milhões, isso é muito dinheiro,
né? É, deu-se agora. Não é nada. E assim, e são imagens contundentes, como diria, e veementes, como diria, indícios veementes, como diria o ministro Luiz Fux. O problema para o governo, eu acho que é basicamente esse. Primeiro, que o que há contra ele é muito forte, contra o próprio presidente Temer, a gravação do empresário Joesley Batista, assim, tem trechos absolutamente. Começa pelo fato de ele ter aceitado receber a pessoa naquela circunstância, com outro nome, para uma conversa absolutamente antirrepublicana, isso é evidente, é claro demais, né? É, se era uma armadilha, ele não tinha o direito de cair nela, né? Afinal, é o presidente da República. É, tem a delação do Funaro, que ainda está sob sigilo, mas o que tem se descoberto, o que tem se dito dela, o que tem sido apresentado dela através da imprensa, são claras em mostrar que o Temer fazia parte do processo, sabia, articulava, era parte, era, como disse o Ministério Público, era o chefe do tal quadrilhão. Então, tudo passava de alguma forma por ele, até porque, lembre-se, ele era presidente nacional do PMDB. Então, de fato, ele tinha, e era um presidente com controle do processo, não era um presidente de fachada. Então, e agora, mais recentemente, essa situação do Gedel, que é muito próximo dele, né? Que é muito próximo, flagrado com aquele absurdo de dinheiro num apartamento cedido para um amigo. Então, o que tem contra ele é muito forte. Junto com isso, tem esse problema. Por mais que o Congresso, a Câmara, no caso, esteja insatisfeita com o Janot, esteja insatisfeita com o Ministério Público, com o Lava Jato, com tudo isso, ela também está muito insatisfeita com o governo. E já pagou um preço caríssimo, os deputados sabem que vão pagar, né? Quando salvou ele. Quando salvaram pela primeira vez. Então, vão salvar pela segunda, com todos os problemas que aconteceram em relação à primeira, e com esse problema de articulação que ficou exposta, ficou clara ontem, nesse desentendimento do primeiro presidente da Câmara, quer dizer, é o sucessor imediato, né? Então é uma voz com alguma representatividade lá dentro, e o articulador político do governo, que há um movimento muito forte para que ele seja, inclusive, substituído em Bassaí. Ele tem sofrido críticas muito graves, como se ele talvez fosse o responsável, talvez nem seja, porque talvez ele, certamente ele fez os acordos que eram possíveis fazer e eram necessários para salvar o presidente naquele momento, e quando foi resgatar isso aí, os outros setores do governo barraram, como também era a função deles. Então, é uma situação muito grave, por mais que haja essa insatisfação do Congresso, e há, com o Ministério Público, eu acho que vai prevalecer o Instituto de Sobrevivência dos parlamentares, porque, como eu disse, uma segunda operação de salvação do Temer vai custar caro. E o governo sequer liquidou a fatura do primeiro, então é uma situação realmente delicada, porque os fatos são fortes e porque a situação política ela é muito delicada para o governo, que também, na área econômica, ele também não pode ficar cedendo tudo, porque ele tem alguns compromissos com a tal da estabilidade econômica, e quanto mais ele rasga isso, ele corre o risco de perder uma das pontes de sua sustentação, que é o tal da responsabilidade econômica, da equipe econômica, que tem segurado a barra com a credibilidade dela, aí sim a credibilidade da equipe do Meirelles e sua equipe. Então, se ele perder também isso, aí o governo definitivamente vai pro Meirelles aí, que já é, inclusive, cotado, né, para ser candidato. É cotado e é citado e é admitido. Ele recebeu a sinalização do PSD essa semana e o presidente disse, eu sinalizei e ele assinou positivamente. Quem não gostou muito foi o prefeito João Dória. Né? O prefeito João Dória e o próprio presidente Temer também se chateou muito com esse clima de pré-campanha que o Meirelles, que não esconde quando pode, para quem interlocutores mais reservados no que ele conversa, que é um dos sonhos dele, é viabilizar uma candidatura à presidência. Então, aguardar, né, o futuro dessa denúncia também vai depender muito da própria postura do presidente da Câmara, Rodrigo Maia, né, que seria o sucessor natural de Michel Temer. Então, vamos ver aí como é que ele vai atuar em relação a esse caso. Nosso terceiro tema de hoje, Walter, é a prisão de Luiz Carlos Conselheiro de Olivo, reitor da Universidade Federal de Santa Catarina. Ele é acusado de desviar 80 milhões de reais de um programa de educação à distância, né, criado em 2016, ainda durante o governo Dilma. É uma notícia ruim, né, Gota? É. Até as nossas universidades estão sendo alvo aí de lapidações do patrimônio. É muito até triste. Até os magníficos estão sendo. Olha, eu primeiro não tinha ingenuidade de achar que o país estava de um jeito e as universidades, porque são ambientes acadêmicos e tal, etc., a coisa estava blindada. Outro plano, estava blindada. Não estava, porque, lamentavelmente,
são humanos, por mais que sejam mais preparados. É muito dinheiro circulando, né? Muito dinheiro. Desses 80 milhões, pelo que eu... 80 milhões é o geral do processo que eu tinha. Ele queria desviar de uma parte desse dinheiro. Isso, 80 milhões é o valor investigado. É o valor investigado. Agora, é ruim, né? Como você disse, assim, a gente está falando aqui da política, que as pessoas já de alguma forma, lamentavelmente, a sociedade acaba se acostumando com questão galão. Agora, quando acontece uma coisa dessa, no ambiente da universidade, no ambiente da educação, onde ela está dando processo de formação da sociedade, eu acho que isso acaba até explicando alguma coisa do que a gente vê fora da universidade, né? Veja que as pessoas deviam estar sendo preparadas para uma vida. Que era para ser modelo para as pessoas. Que era para ser modelo, eu não poderia haver tido esse tipo de coisa, acontece. Agora, isso, eu acho que as universidades também são compostas por pessoas dessa sociedade que, eu acho, a grande questão que eu acho, eu sempre tenho oportunidade, eu tenho reafirmado isso, eu acho que tudo isso que está acontecendo, pelo menos a gente está tirando, removendo debaixo do tapete muita sujeira que tinha, inclusive, como é o caso de hoje, nas universidades. O reitor foi afastado, né? Decisão judicial. Ah, é afastado porque está preso, né? Então ele não tem como. Tudo isso tinha muita coisa acontecendo que não se investiga. Eu acho que está um processo de investigação. Agora, de fato, o que acaba criando desânimo na gente é porque é tanta coisa ao mesmo tempo, né? A gente aqui se perde. Que a gente vai. Agora, de fato, havia esse. É importante que aconteça o problema, fazer, olha, sabe aquele ambiente que você acha que esse tipo de coisa não acontece? Acontece também porque as pessoas lá dentro também são pessoas humanas, são robôs, não são super preparados que estão ali. Tem dinheiro circulando, onde tem dinheiro circulando? Infelizmente tem o humano manipulando, há a possibilidade, havendo a possibilidade, há a ação. Agora, é um começo do processo, vamos ver que tudo seja esclarecido, se puder, inclusive, o reitor esclarecer e chegar à conclusão que ele seja inocente, que seja bastante esclarecido, porque é ruim de qualquer maneira, que amplia um pouco esse sentimento de desânimo da gente com as coisas, com a seriedade. Esse discreto vai ganha mais um pontinho, porque enquanto está acontecendo no âmbito da política, a gente já está mais ou menos vacinado sobre isso, já vai se... O que é ruim? Um professor é ruim, né? O que é ruim? Agora, num ambiente desse tipo, surpreende de alguma forma, mas o importante é que se há desvio, que ele seja detectado, que ele seja apurado e que os culpados, reitores que sejam punidos. O importante realmente isso é a transparência, né? Acho que a gente chegou hoje a esse nível de ação, de atuação no combate à corrupção, porque também está havendo mais transparência, está havendo mais controle social, a sociedade está cobrando mais, né? É um processo. Isso é importante. A gente vê, né? Até para a gente também não entregar os pontos completamente. Muito do que está acontecendo não é porque começou a acontecer agora, é porque começou a ser combatido agora. Talvez esse seja o caso, né? Ninguém sabe há quanto tempo, se era só lá na Universidade Federal de Santa Catarina e há quanto tempo isso acontecia. Mas o fato, como você disse, é isso, que hoje, de alguma forma, se tem um sistema de controle mais eficiente, esse sistema de controle tem detectado, e o sistema de combate, através da Polícia Federal, Ministério Público, CGU, acho que esse é mais um caso do CGU, está de alguma forma combatendo. Agora, o importante é que se vá até o fim e que se crie também, se estabeleça algum tipo de ação nova para que a prática não continue, né? Porque simplesmente remover uma pessoa, botar outra lá e o sistema continuar com seus instrumentos funcionando, não vai adiantar muito. Daqui a algum tempo a gente já está de novo, um novo escândalo. A vigilância é constante, né? Bem, saindo de Santa Catarina, voltando aqui para o Ceará, ainda discutindo essa questão da fiscalização, da cobrança, as coisas aqui também parecem que estão funcionando, tanto que o Ministério Público de Contas do TCE está pedindo a devolução de recursos que foram dados a Francisco Pedrosa e Sérgio Miranda, desembargadores afastados por conta da Operação Expresso 150. Já vi um pedido contra outro desembargador afastado, Carlos Feitosa, e agora mais dois desembargadores afastados são alvos da ação do Ministério Público. Fazendo um bom trabalho, né, Gota? É importante isso. Tá pelo menos vigilante na ação. Já tinha feito, como você disse, com relação. Assim, primeiro, essa questão do auxílio moradia é uma coisa que a justiça, claramente, isso é admitido pelos próprios magistrados. Isso aí foi um artifício que se criou, porque estavam sem, com a defasagem salarial. Então, em função dessa defasagem salarial, estabeleceu-se essa forma de que melhorar a remuneração. Extrapole o teto, faz tudo. Melhorar a remuneração, fugindo um pouco dessas. Né, desses mecanismos de limitação, como o teto e tal.
Então, isso aí já é uma coisa que a justiça precisa enfrentar com um pouco mais de transparência e seriedade. Ou seja, se tem um problema de defasagem salarial, discuta-se isso de maneira abertamente e, se for o caso, atualize o salário dos magistrados, dê a eles um salário digno, defina mas que faça isso transparentemente. Aí estabelece um auxílio-moradia que tem uma vergonha dentro dele, que é os que recebem auxílio-moradia morando na própria cidade onde tem residência fixa. Então, é um auxílio-moradia que não faz o menor sentido, né? Você ter auxílio-moradia quando você se desloca para uma cidade que você não tem, até pode fazer algum sentido. Nesse caso, não fazia. E aí, esse terceiro ponto, quer dizer, desembargadores afastados e afastados por questão de denúncia dele, que ele não é afastado por licença médica, afastado por nenhuma razão, outra é afastado por denúncia, suspeita de prática de corrupção, que é venda de decisão judicial, continuam recebendo esse tal desse auxílio moradia. Quer dizer, é a vergonha da vergonha da vergonha. Então, é bom que o Ministério, no caso, o Ministério Público de Contas, né, esteja atento a isso, já tem essa ação, já tinha entrado com essa ação contra o Carlos Feitosa, né, que é o primeiro, e agora, ao se descobrir que também os outros dois afastados, seja Miranda, que está tentando que seja suspenso isso, e eles devolvam todo o dinheiro que receberam. É importante, agora, eu acho importante, Ítalo, que a justiça, como eu disse, discuta isso de maneira mais séria, saiba de que forma é que isso pode ser resolvido, para esse auxílio-moradia sumir da forma como ele é hoje, porque ele hoje é assumidamente por vários magistrados, é apenas uma forma que se encontrou de atualizar, melhorar o salário dos magistrados. Como não tinha outra forma de, né, de escapar do teto, essa coisa, estabeleceu-se esse tipo de manobra, o que é ruim, porque a justiça tem o seu caráter modelar e exemplar. No momento que a justiça se vale desse tipo de coisa, como é que você vai recorrer depois da justiça em outras áreas para corrigir eventuais distorções quando ela própria faz esse tipo de prática? Então, a gente tem por um lado isso, o Ministério Público atento e atuando, o Ministério Público de Contas, no caso, lá do TCE. Eu espero que o Tribunal de Contas, quando for discutir isso, porque tudo isso vai ter que ser uma decisão dos conselheiros, do Pleno, que ele também saiba considerar bem o interesse público colocado nisso, porque, evidentemente, esses três casos são uma distorção absoluta, porque, repito, são desembargadores que estão afastados nesse momento porque suspeitos de vender sentença. Ou suspeitos de alguma forma de envolvimento com um sistema que vendia sentenças. Então, não faz nenhum sentido que a sociedade se submeta ainda ao. Eles não perdem salário, o salário básico dele, mas ainda tem que pagar esses penduricalhos que já são discutíveis para os outros, para qualquer desembargador em atividade, quanto mais Imagina. para um que esteja afastado. Agora o Tribunal de Justiça do Ceará ele usa como argumento o fato de o CNJ, é uma resolução do CNJ, permitir que desembargadores afastados só percam esse tipo de benefício quando houver a decisão final, né? Trânsito em julgado. E o Ministério Público rebate afirmando que não existe, nos casos já avaliados pelo país, pelo próprio CNJ, nenhuma situação semelhante paralela à nossa, né? De dois, três desembargadores afastados, acusados de vender habeas corpus durante os plantões judiciários e fora também essa questão, né? Se eles não estão trabalhando, esse auxílio se torna inexplicável. Eu acho até que poderia ser aceitável, vamos dizer assim, se fosse o caso, de você suspender o pagamento e se eles lá na frente mostrarem que eram inocentes, conseguirem ser inocentes, Devolver. que seja pago o ressarcimento a esse período. Agora, pagar nesse momento de quanto eles estão afastados, eu acho que não faz o menor sentido. Eles estão afastados, estão respondendo por uma acusação que há contra eles, então deixe que eles respondam. Depois que eles, se for o caso, mostrarem inocência, aí sim, aí o Estado, no caso do Tribunal de Justiça, terá que fazer o ressarcimento do período que eles ficaram, injustamente, se esse fosse o caso, afastados. Mas nesse momento, em que eles estão de fato afastados, desde setembro do ano passado, a suspensão teria que ser imediata, eu acho. E vir junto com o afastamento, e aí, enquanto a situação é resolvida, o dinheiro pode até ficar sendo depositado em algum fundo, em Conta alguma coisa, em uma reservada. conta reservada para depois. Não tem sentido é que eles continuem recebendo agora. Com mais aquela discussão que a gente já fez aqui sobre é conveniente ter esse auxílio-moradia, e é conveniente, aí no caso, é claro que não é, ter para quem
mora na própria cidade, se morar na, receber auxílio moradia, inclusive descobriu-se na investigação aí que, enfim, descobriu-se muita coisa. Muita coisa errada, e a gente espera que esse debate sobre essas vantagens, não só no judiciário, mas também em outros poderes executivo, legislativo, seja feito, né? São muitos ganhos para além do que se consideraria moralmente ético, digamos assim, né? O Brasil está em crise, é muita gente desempregada e é inaceitável realmente ver uma pequena parcela da sociedade recebendo tantos benefícios, né? Não é nem justo, né, Gotts, num país onde a gente vive, que ocorra uma distorção dessa. E em crise, né? Em crise essa distorção fica ainda mais agressiva, né? Pessoas alimentando a revolta na população. Lembrando que o auxílio moradia é um problema também para o Ministério Público, viu? Então, isso, é, também ninguém escapa, não. Quer dizer, a questão que está se discutindo aí, não está no mérito da questão, mas a questão que está se discutindo aí, se é o caso de pagar para alguém que está respondendo de alguma forma uma acusação de mal feito. Klaus, é isso. Muito obrigado pela sua participação aqui. Até a próxima. Até a próxima. Eu agradeço também a você que ficou acompanhando aqui a gente durante esses cerca de 30, 35 minutos. É sempre muito bom estar aqui conversando com você, dialogando. Eu vou só ler aqui alguns comentários de quem ficou assistindo a gente durante esses minutos. O Mauro Pereira Luiz elogia o programa, muito bom mesmo. Sempre que dá, eu acompanho o povo ao vivo. Parabéns pelo trabalho. Obrigado, Mauro, por estar aqui com a gente. O Jânio Kellinson, né, reclama como é possível tanta corrupção no Brasil, tem gente que adora bandido, enfim. Obrigado aí também ao Jânio pela audiência e pelo recado. A gente fica por aqui e se encontra agora só na próxima terça-feira com mais um Live Política, debatendo provavelmente a denúncia de Rodrigo Janot contra o presidente Michel Temer e também outros assuntos aí do nosso país que anda realmente complicado em termos políticos. Eu agradeço muito a sua atenção e até a próxima.